que eu já tenho eles há um bom tempo, eles já me... Ou a caneca da felicidade. So, how is it? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vlog mais aqui no canal. O vídeo de hoje, olha, ainda estou nas arrumações, acabamos de limpar deste lado, vocês viram no outro vídeo. Eu queria fazer aqui a decoração da minha... Queríamos fazer a árvore de Natal, mas estou à espera da Nicole. A Nicole está no aniversário. Então vou fazer hoje a decoração daqui da minha lareira. Está assim tudo fora do sítio, mas pronto, vou fazer a decoração da lareira. A árvore de Natal já está ali, a caixa da árvore de Natal para fazermos a árvore de Natal amanhã. Ou logo à noite, ainda não sei. Pronto, aqui está assim porque nós limpámos o chão, então ainda está assim tudo fora do sítio. E também vou partilhar com vocês uma receita. Não é uma receita, eu comprei uma caneca que vem uma receita já integrada para fazer um bolo de caneca, não é um bolo de chocolate de caneca, agora para comer assim ao pé da lareira, acho que sabe muito bem. Pessoal, vou então abrir a primeira gaveta, vou abrir a segunda gaveta do meu calendário, porque não consegui abrir a primeira, porque o vídeo que saiu no primeiro dia, no primeiro vlog, mas eu já tinha gravado há um tempo atrás, e então vou abrir o número 2, que são 2 de dezembro. Esse vídeo ainda vai sair hoje, vai ser um pouco tarde, mas não consegui gravar mais cedo, mas pronto, vamos abrir, vamos ver o que é que tem aqui, que eu vos disse que elas iam fazer isso e a Nicole teve a fazer isso, então vou ver o que é que tem no dia 2 de dezembro, bora lá abrir essa gavetinha. E pessoal, vamos então, olha, já acendi a luz, ela ficou assim, vou então abrir aqui a do dia 1, interesting, que ela tem aqui qualquer coisa, tem a ver com cosmético. Olha, é um lip, deixa-me fazer assim, é um lip balm, que é para os lábios, isso é para os lábios, em miniatura, tão fofa. Eu não abri ontem porque o vídeo que saiu ontem já tinha gravado antes, então hoje eu vou abrir aqui o dia 2, o que é que tem aqui no dia 2? Tem um chocolate, o meu chocolate favorito, Raffaello. Interessante. Pronto, eu vou então abrir aqui o meu chocolate, vem aqui um chocolate Raffaello, que eu pedi a elas para elas fazerem aqui várias coisas, e então eu não sei o que é que tem nessas gavetas, elas fizeram aqui uma mistura de coisas, e pronto, depois vamos descobrindo cada dia. Vou mostrar assim a minha casinha, já está com luzes, está muito gira. Vou então comer o meu chocolatinho. E pessoal, eu vou então preparar as coisas para fazermos aqui a decoração da lareira. Eu vou-vos mostrar tudo que eu vou pôr e vamos fazer a decoração juntos. E pessoal, vou então vos mostrar o que eu tenho. Assim, vou usar praticamente as mesmas coisas que eu usei o ano passado. Eu tenho aqui os meus soldadinhos, que eu já tenho eles há um bom tempo, eles já nos acompanham há um bom tempo. Tenho 2 soldadinhos, que eu uso normalmente ali na lareira. Tenho os meus anjinhos também. Eu não sei se eles estão a acender, que eles acendem uma luzinha. Não estão. Eles acendem também. Aqui ela tem nas estrelas, se vocês conseguem ver, tem nas estrelas, na estrela tem luzes. A escapilha acabou. Pronto, vou usar aqui também esses 2 anjinhos. Eu acho que só tenho, mas só temos uma destas, só tenho 2. Né? Mas eu só encontrei uma lá no armário. Ou será que deixei ficar lá em cima? Tenho que ir lá ver, acho que eu tenho 2 dessas também. Pronto, uma rénia, não me lembro se tem 2, tem uma, mas essa acho que vou pôr ao pé da árvore de Natal. Depois tenho então as meias delas, essas meias também já têm um bom tempo, elas têm cada uma com a sua inicial. E depois tem aqui a minha guirlanda, que ela faz muito lixo, que é para pôr em cima da lareira. Pronto, eu vou começar por pôr então a guirlanda. Eu já tenho aqui limpo, vocês viram-me a limpar, já limpei isso. Eu vou remover então aquelas coisas dali de cima e começar então a montar a lareira. Então a minha guirlanda, que eu ponho aqui em cima da lareira. Vou tirar aí o alarme. Eu vou desligar a lareira, pessoal, para mandar medo dela aqui. Desligar no instante. Não, parece que tem uma.
So you could actually sail. You can use everything. Vai pôr. Eu vou usar aqui essas lanternas, acho que vai ficar super bem aqui também. Tem aqui as coisinhas que é para segurar as meias. E pronto, está a minha lareira pronta, pessoal, muito simples. Só que ele caiu aqui um galho, caiu um galho e preciso descobrir de onde é que ele caiu. Eu vou só colocá-lo aqui assim, que ele caiu de algum lado. Eu estou a pensar em pôr a árvore de Natal aqui deste lado. Esses quadros eu já vou retirá-los também, só não retirei bem a parte porque eu arranquei aquelas conchinhas que tinham. Vou retirar também. O que é que eu tenho mais aqui? Isto é outras decorações. Eu tenho assim aqui estas, depois vou ver o que é que eu faço com isto, são laranjinhas, pau de canela, vamos ver o que é que eu faço com isto. E pronto, fica então assim a minha lareira. Vai ficar praticamente parecido ao do ano passado. Eu não tinha essas velas, não tinha isto, não sei se ponho isto, ainda não sei, porque eu acho que eu tinha aqui qualquer coisa no meio. Eu acho que eu não vou pôr aqui estas luzes, deixa eu ver assim isto. Eu acho que vou pôr aqui esse meu globo ali no meio. Vou pôr aqui no meio acho que vai ficar super bem, em vez de pôr as lanternas para não ficar muita coisa. Deixa eu ver como é que é a posição. Essa é a parte da frente. Ligar a música. Pronto, agora depois tem umas luzinhas para colocar. Ainda não pus pilhas e depois então vamos ver com as luzes, depois ela fica muito giro. Vou-vos mostrar então como é que ela ficou. Está super simples. Ali em cima, eu não sei se mantém aquele quadro ali, se foi mais alguma coisa ali, mas ela normalmente fica assim. Acho que está o suficiente, pessoal. Escrevam aí em baixo o que é que acharam. Pronto, ficou então assim, ali os soldadinhos. Pus então aqui o meu globo, gosto desse globo, só que ela tem que estar sempre a mexer para ele ficar, pronto, ficar assim as bolinhas a andarem. Pronto, ficou então assim. As minhas meias, tive que desligar a lareira para já, mas vou voltar a ligar. Não liguei ali até a minha árvore de Natal. Essas coisitas aqui acho que eu não vos mostrei. Isto é para pôr lá fora. Vou decorar lá fora. Diz Together at Christmas North Pole, Christmas trees, fala lá, Magical Wishes, Santa's Slave, Season of Good Cheer, Mince Pie for Santa, blá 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 blá. E pronto, isso eu vou pôr lá fora. Vou comprar uma árvore de Natal pequenina, fresca, para pôr lá fora. E também tenho este aqui, que eu vou pôr por cima da árvore de Natal, que diz Santa, please stop here. Oh, Santa, por favor, para aqui primeiro. Pronto, eu tenho aqui a minha árvore também. Amanhã depois a gente faz a montagem. Pronto, ficou então assim a minha lareira.
E é pessoal, eu comprei aqui esta caneca que eu achei uma fofura que diz A Cup of Happiness, o copo da felicidade, ou a caneca da felicidade. E com ela veio aqui esta caixa de... que eu achava que era para fazer hot chocolate, achava que era chocolate em pó. Mas não, é para fazer um bolo na Mag. Eu nunca fiz um bolo na Mag, eu até fui buscar uma receita. Tem uma receita que eu vi na internet muito simples, mas é mais saudável, que é com aveia. Mas não é esta aqui, eu depois vou fazer esta num outro vídeo. Vou fazer então esta receita aqui com vocês. Esse bolo, a Nicole quis comer esse bolo, e então ela, como está aí a chegar, vou fazer para ela. Vamos então ver como é que ela, o que é que leva. Pronto. Leva um ovo, uma colher... vou precisar de uma colher de manteiga, um ovo e uma colher de sopa de milk. Depois, na Mag, vou adicionar o mix, o leite, o ovo já batido e depois a manteiga já amolecida. Misturar até ficar crema. Vai para o micro-ondas 2 a 3 minutos e depois deixar arrefecer 1 minuto antes de servir. Pronto, eu vou então preparar as coisinhas todas. Depois então vamos fazer esse bolo. Pessoal, já tenho então aqui tudo preparado. Tenho o ovo, um ovo. Tem a manteiga já derretida e já tenho o leite aí também para colocar. Vou então abrir aqui este pacote e despejar na caneca. Despejar aqui. Eu pensava que era uma bola de chocolate, mas não é. Esse é chocolate branco. Deixa-me ver. Ai, cheira tão bem. Cheira tão bem. Ele é branquinho, cheira mesmo muito bem. E agora vamos misturar aqui a manteiga e o ovo. Deixa eu bater aqui o ovo um pouco. Que ele tem que ser ovo batido. Deixamos aqui o ovo. A manteiga, se vocês não estão a ver. A manteiga também já está aqui amolecida. Pronto, e uma colher de sopa de leite. Eu vou usar a mesma colher que eu medi a manteiga. Pronto, agora é só envolvermos até tudo se ligar, até ficar cremoso. Vamos ver o que é que vai sair daqui. Cheira mesmo muito bem, pessoal. Eu acho que já está. Deixa-me provar. Bem bom. Depois vai ao micro-ondas 2 a 3 minutos. Bora lá colocar isso no micro-ondas. Coloquei 2 minutos e meio. Vou agora arrumar aqui essa confusão toda e depois vamos ver o resultado do bolo. Olá pessoal. Olha quem chegou aqui, pessoal. Tudo bem com vocês? A Nicole quer Nutella por cima do bolo. Vou pôr aqui, o bolo já está pronto, não sei se eu vos mostrei. O bolo já está aqui pronto, ele é branquinho. Eu achava que era de chocolate, né? Como é caixa de chocolate. Eu vou pôr aqui Nutella, já derreti a Nutella em cima do bolo. Cuidado com o tripé, Bruna. E marshmallows. Vou baixar aqui a câmera para vos mostrar. Isso.
Yeah, rude. I'm joking. Properly. E agora vamos pôr marshmallows por cima. Good guy. E é pessoal, já tem então aqui o meu nosso bolo feito. Temos então Nutella com marshmallows. Vamos agora comer ali na sala, à frente da lareira, não é? Sabe bem, um bolo quentinho à frente da lareira. E é pessoal, eu e a Nicole vamos então aqui provar o bolo. Eu não posso comer muito, não é? Vou só provar um bocadinho com vocês. Tipo assim, delícia. Okay. You want mom to give to you? So, how is it? Yeah! How did you bake it in a cup? Muito bom. Muito. The white chocolate. Wanna guess? But do you want it? Yes, please. Espera, eu só vou comer mais um bocado dela. Mm. Muito bom. Dá, Bruna, então. Hold this. Hold your fork. Yeah. But I need to give this to Bruna. Yes, bem. E é pessoal, muito bom. Estava mesmo muito bom. Só provei um bocadinho, mas está muito bom. Eu quero partilhar aqui com vocês, você como sentei aqui. Partilhar aqui, a lareira está aí ligada. Quero partilhar com vocês o que eu comprei, mais umas compritas. Comprei no Aldi, estou aqui com o garfo na mão, essas espátulas. Comprei duas, uma cinzentinha assim com um snowman, né, com boneco de gelo, e comprei esses com gingerbread. Comprei dois, que eles vêm aqui, eu tenho essas formas, mas acho que eu não tinha de snowman. Então vou fazer bolachinhas de gingerbread, e então comprei aqui duas. Depois veio do Temu. O do Temu veio, comprei este raminho, vieram duas formas, só que as formas eu pus para lavar, estão molhadas, então não trouxe, mas eu quando for usá-las, eu vou usar agora nesse mês, eu depois partilho com vocês. E comprei depois uns brincos também lá no Temu, que veio para usar também no Natal. Pronto, comprei esse aqui para pôr numa jarrinha branca, não sei se vocês viram no vídeo que saiu ontem, aquela jarra branquinha, que é para pôr lá dentro com a luz, pronto. E depois, eu comprei aqui nada especial, porque assim, aqui tudo, essas coisas aqui na Inglaterra, por exemplo, não sei onde vocês estão, mas esse tipo de coisas, já antes de Natal voa tudo, porque o pessoal compra muito isto agora sempre, eles vendem muito estas coisitas para aperitivos, para comer com patê e isso, então comprei já uma caixa destas para ter aqui. Comprei uma destas assim também, destes aperitivos também para ter aí. E comprei também uma destas para comer com queijo, comer com patê. E elas vão mesmo muito rápido, só compra isso aos montes. É isso, ó. Eu acho que eu vou terminar esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aqui. Foi um vlog pequeno, não queria partilhar com vocês. Eu queria montar as árvores de Natal, mas como a Nicole não estava em casa, então queremos montar todos juntos. E depois também a sala ainda não está... Obrigada, Nicole, toma a tua forca. Nini. A sala também ainda não está toda no sítio, porque nós temos a lavar as carpetes todas. Eu estava a pensar em lavar depois, mas decidimos lavar tudo. E então vamos agora encontrar o sítio. Ainda não encontramos um sítio para pôr a árvore. Não, até gostei daquele canto que ali está. Vou-vos mostrar. Vou dar isso a Nicole, que eu estou aqui. E este. Que eu estou em cima. Aquele é o canto onde estava... Onde está o sofá. Gostei daquele canto para pôr, a árvore de Natal, porque é o canto perfeito, só que tem que estar lá o sofá, né? Então tem que ver como é que vamos fazer aqui na sala para pôr, porque assim, aqui atrás, ao pé da lareira, não tem o coisa para pôr, para ligar, não tem tomada aqui atrás, então vai ser complicado pôr aí a árvore de Natal. Talvez eu ponha mesmo no sítio onde ela esteve sempre, ou muda a secretária, não sei, temos de fazer aqui a logística aqui da sala, como é que vamos fazer a árvore de Natal. Talvez ela fique no mesmo sítio de sempre, né? Afaste o sofá mais para lá, uma vai mais para lá e fica assim. E pronto, e é isso pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais um vlog mais aqui no canal. Espero que vocês estejam a gostar, né, dessa saga do vlog mais, é a minha primeira vez. Peço imensa desculpa, o vídeo hoje ser super tarde, era para sair às 6 da tarde, estou a planear eles saírem às 6 da tarde, mas hoje não consegui mesmo gravar nada. E pronto, cheguei a casa muito tarde ontem, já não consegui gravar nada para vocês, vou ver se consigo gravar
mais coisas assim rápidas, mais vídeos, que é para vocês terem vídeos todos os dias até o dia 24. Eu só os fiquem todos com Deus, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso big like, subscrever no canal se ainda não és inscrito, convido a fazer. Obrigada pelos novos inscritos que estão a chegar, obrigada pelos vossos comentários, obrigada pelo vosso carinho. Partilhar esse vídeo, o canal nas vossas redes sociais. Só queria aqui deixar um recado. Eu tenho uma inscrita que ela disse que não estava a conseguir inscrever-se no canal da Hello Cakes. Eu deixei no comentário, sabes, se estás aqui a ver esse vídeo, sabe quem és? Deixei no comentário lá o link do canal da Hello Cakes, ou então vão procurar Hello Cakes by Márcia. Eu deixo sempre aqui o link, funciona, às vezes pode não estar a funcionar no vosso dispositivo, mas é Hello Cakes by Márcia. E tem sempre o link aqui em baixo, mas eu deixei lá o link no comentário, no caso se realmente não estiver a funcionar, que é para vocês terem acesso lá. Inscrevam-se lá no meu canal de bolos. Eu não tenho postado muita coisa lá, mas assim que passar esse ano, o mês de dezembro, que é um mês muito atarefado, então depois eu já começo a fazer umas receitinhas também para lá. Isso, espero que tenham gostado, fiquem todos com Deus e até o próximo vlog mais. Um beijo grande, tchau, tchau!